eu sou o Dieguinho. Bom, galera, tá entrando no ar a nossa segunda e última edição deste sabadão, como sempre, com muitas informações para vocês. Então já chega, ó, deixando o dedo no like no começo do vídeo, que me ajuda bastante. Quem for novo no canal, por favor, já se inscreva, ative o sininho das notificações e, claro, sigam minha conta pessoal no Instagram, beleza? Ó, final de semana agora, começam aí as decisões estaduais. Amanhã tem Juventude e Grêmio, ó, preste atenção nesse jogo, tem um jogador do Juventude que interessa ao Vasco, vou falar disso logo mais. Temos Santos e Palmeiras lá em São Paulo, temos Nova Iguaçu e Flamengo aqui no Rio de Janeiro, tem muito jogo interessante para vocês assistirem apostando nesse final de semana. E você que é bom de palpite, corre lá na PagBet, é a mais democrática que tem no mercado, com apenas um realzinho você já está apto a apostar. Além disso, você tem atendimento 24 horas por dia humanizado. Você recebe também a questão do seu pagamento através de Pix. Não à toa, o nosso bordão na PagBet acertou. Está pago via a agilidade dos pagamentos na PagBet. E você tem o jogo do Aviator, que é o famoso jogo do aviãozinho, que é uma modalidade diferente de apostas para você se divertir, beleza? Pensou em apostas aí, pensou na PagBet, mas corre, tem que ser no link aqui do primeiro comentário fixado e faça a sua pezinha para os jogos de amanhã, beleza? PagBet, parceira do canal Futebolar. Dito isso, galera, vamos às informações. Ó, o Vasco da Gama realizou treinamentos nesta sexta-feira, mesmo sendo feriadão. Amanhã o Vasco deve estar realizando um jogo treino contra a equipe do Volta Redonda. Não tem transmissão, não tem imprensa presente, inclusive nem com uniforme de jogo vai ser. Vai ser com uniforme de treino mesmo. O jogo deve acontecer em São Januário. Tá bom? Novidades aí no treinamento: Dimitri Payet, após fazer essa viagem, digamos que diplomática, a São Paulo e depois a Brasília, junto com a comitiva que teve no evento do Macron com Lula, já retornou ao grupo, inclusive recebeu aquele famoso corredor polonês. Galera, deu aqueles petelecos, tapa no Payet quando ele passou no corredor, porque hoje é aniversário do Payet, completou 37 anos de idade, está de volta. Quem está de volta também é o nosso goleiro Léo Jardim. Léo Jardim, após disputa da data da FIFA com a seleção brasileira contra a Inglaterra e a Espanha, retornou a treinar, e quem já estava treinando, se apresentou um pouquinho antes, foi o Sforza e também o Rojas. Então, todos os jogadores que estavam cedidos para a data FIFA e o Payet, que teve esse gap aízinho entre quinta-feira e sexta-feira, também já retornou aos treinamentos. Beleza? Então essas são as primeiras informações. Aproveitando que eu citei a possibilidade de contratação, o Vasco, o São Paulo, o Corinthians, o Grêmio e o Vitória sondaram o Juventude pela situação do volante Kaique. Ele tem 28 anos de idade, tem contrato com a equipe do Juventude até dezembro. A partir de 1º de julho, pode já fazer um pré-contrato. Ele tinha vindo para o Juventude emprestado pelo Ceará, que inclusive ele jogou 40 partidas na temporada passada. Assinou o contrato em definitivo. O Juventude tenta uma renovação contratual com o jogador, mas o jogador, por hora, está em compasso de espera. E a multa para tirá-lo é 12 milhões de reais, sendo que dificilmente o Juventude conseguirá negociar o volante por essas cifras. Primeiro, daqui a mais ou menos 2 meses, já que 1º de abril já é segunda-feira, ele pode sair fazendo um pré-contrato de graça no ano subsequente, e o jogador está bem valorizado nesse momento no mercado. O Juventude não espera receber, não espera abrir negociação antes da final do Gauchão. O jogador pode se valorizar ainda mais nessa final agora contra a equipe do Grêmio. Então, até a finalização do Campeonato Gaúcho, a equipe do Juventude não vai finalizar negócio. Então, agora o Juventude está entre a cruz e a espada. Ou faz negócio agora, ou corre o risco de perder o jogador no final da temporada de graça, tá bom? O jogador é revelado pela Portuguesa, teve uma passagem na Portimonense lá de Portugal, mas também atuou pelo Água Santa e Ituano Ferroviário, e antes de chegar à equipe do Juventude, ele estava no Ceará, tá? Ele completa 29 anos de idade,
ainda nessa temporada. Confesso que tem um pouco de pé atrás, é um jogador que já está próximo dos 30 anos, faz 29 nessa temporada e nunca jogou numa grande equipe do futebol brasileiro. Tem casos de atletas que chegam a um grande clube já ali próximo dos 30 anos, o que não quer dizer que por isso ele seja um atleta ruim, mas que pode ter tido um pouco mais de dificuldade nesse início da carreira, tá? Então essa é a situação. Quem trouxe de primeira foi os companheiros da Gual e o GE confirmou hoje que sim. Vasco, Corinthians, São Paulo, Vitória e o Grêmio, que está envolvido na final diretamente com o Juventude, já sondaram o atleta para entender as cifras e qual é o modelo de negociação para avançar, tá bom? Então essa é a informação envolvendo o Kaique, tá? Para finalizar, gostaria de deixar com vocês o Pedrinho, tá? O Pedrinho vai comentar agora alguns temas interessantes, que é como andam as receitas da associação. Tem muita gente que confunde ainda essa questão de, pô, o Vasco vendeu o Gabriel Peck, a associação tem direito a 30% da SAF. Então, 30% do lucro cai na associação? Não. Só tem lucro ou prejuízo ao término da temporada quando se divide os dividendos. Porém, por contrato, até o ano que encerram-se os aportes aí entre Vasco e 777, os lucros não são retirados. O próprio recurso fica rodando só dentro da Vasco da Gama SAF. O Pedrinho explica um pouco dessa questão de se muda, ter 30%, 10%, inclusive ele toca no tema aí da questão de autonomia. O Vasco hoje é muito dependente do aluguel de São Januário, dos royalties da venda de produtos e também do sócio estatutário, que teve uma queda muito grande devido hoje você quase não ter desconto para os ingressos dos jogos. O Pedrinho fez um apelo, inclusive pedindo para a galera virar sócio estatutário e aproveita também, faz um balanço de como está a saúde financeira hoje da associação. Inclusive o Silvio, que é o seu vice-presidente de finanças, vai comentar como está a situação financeira da associação. Confere aí. A questão do clube associativo, hoje a nossa receita é muito limitada. Praticamente o nosso potencial é só do sócio estatutário. A nossa receita principal é do sócio estatutário. Todas as outras receitas não são nossas, que isso fique claro. Em termos de receita, obviamente que 10 muda para 30, 30 muda para 49, obviamente. Em termos de autonomia, você continua sendo minoritário. O que as pessoas têm que entender, por exemplo, as pessoas acham que vendeu um jogador, 30% entra para o associativo. Não, a gente só vai ter o dinheiro se tiver lucro no final da temporada, que não aconteceu. Muito difícil, porque a gente está um pouco amarrado, mas, por exemplo, o sócio estatutário, ele só tem o benefício da primeira onda. Ele não tem desconto nas camisas e desconto nos ingressos. Eu faço uma campanha para que as pessoas sejam sócias estatutárias e eu vou oferecer o que para ela? Nem a primeira onda eu ofereço. Porque as pessoas que entram como sócios estatutários nesse momento, elas não têm direito à primeira onda. Então, o que eu posso fazer? Tentar manter esses sócios que já são estatutários, que continuam com o benefício da primeira onda, e que tenham, que o torcedor tenha uma compaixão, a palavra é essa, para o associativo, e que se torne sócios estatutários até a gente estruturar com uma receita melhor e poder proporcionar benefícios para esse sócio. Então, já faço até um pedido, que o torcedor se torne sócio estatutário, porque vai ajudar o clube a sair de uma situação difícil. E isso parte muito da gente não ter as certidões, que fique muito claro que a gente tem muitos projetos, tá? Porque as pessoas podem falar, ah, entrou sem saber, sem projeto. Não, entramos com muitos projetos comunicados. Nós fomos comunicados que nós teríamos as certidões. E isso atrapalhou completamente o andamento. Então é isso. Também peço aos torcedores que sigam o Instagram crvasco_br, que é o nosso Instagram. Qual é o canal da TV, Dani? YouTube? CRVGTV, que é o nosso canal no YouTube. Quanto mais engajamento nós tivermos ali, mais a gente vai tentar gerar receita para o clube associativo.
Os projetos incentivados, eu acho que eles são, obviamente, o carro-chefe para a gente poder dar um respiro na questão financeira. Obviamente, a gente precisa das certidões e é um dos nossos objetivos principais. Sobre o fluxo, eu vou passar para o Silvio, ele fala rapidinho, que é o nosso VP financeiro, ele pode dar uma atualizada para vocês. Pessoal, boa tarde. As contas estão em dia, os salários estão em dia, os benefícios estão em dia. A gente conseguiu, pela primeira vez, pagar um dia antes, inclusive, foi um pedido do presidente, a gente conseguiu no mês passado. É uma situação difícil, a gente hoje tem uma dependência muito grande, principalmente das duas receitas que a gente recebe da SAF, né, o aluguel de São Januário e os royalties. Tirando esses meses, o clube consome caixa, a gente está ajustando tanto as despesas quanto buscando novas receitas. Tem um desafio de curto prazo de capital de giro que a gente também está endereçando. Mas, a rigor, a gente recebeu o clube com caixa que era insuficiente até para pagar a primeira folha. Conseguimos. E ele sempre me pergunta para o mês seguinte, como é que está para o mês seguinte, e eu já respondi para ele que para o mês seguinte a gente também vai conseguir. Agora, é algo que a gente vai precisar construir, e como o presidente falou, sem novas receitas, especialmente do sócio estatutário, além dos projetos incentivados, que infelizmente não dependem só da gente, a gente vai ter que ficar o ano inteiro nessa guerrilha para conseguir honrar com os nossos compromissos. Bom, galera, então é isso. Assim a gente encerra a nossa segunda e última edição. E amanhã eu volto com a nossa, com a nossa primeira edição do dia. Beleza? Quero te ouvir. Deixa a sua opinião aqui embaixo nos comentários sobre tudo que nós discorremos nesse vídeo. Valeu? 1, 2, 3. Futebolaço. Tamo junto, família. E amanhã o Dieguinho volta. Tamo junto.